Iguaçu. O Rio Mogi Guaçu é a minha especialidade. O que eu mais me dedico é sobre a água e principalmente sobre o Rio Mogi Guaçu. Então a gente vai ter uma conversa legal com vocês hoje. Inclusive, deixa eu me apresentar, meu nome é Jean Ganato e eu trabalho na SAAMA, que é a Secretaria de Meio Ambiente de Mogi Guaçu. A gente cuida das áreas verdes, do rio, de várias demandas, de plantar árvores calçadas, orientação, a gente produz algumas mudas, que eu vou falar para vocês depois. E inclusive eu trouxe aqui hoje para mostrar para vocês um negócio que eu não faço palestra sobre isso, mas eu achei elegante, eu não vou falar com vocês sobre macrófitas, plantas aquáticas, que tem aqui no bairro de vocês, que é um problema, né? Vocês viram lá o córrego dos macacos, tá limpando e tirando as plantas aquáticas lá, esse mês aqui todo? Teve bastante comentários sobre isso, pessoas falando como que deveria ser feito, que é um problema com macrófitas, que ela é ruim, que ela atrapalha, que ela tira a oxigenação. Vocês estudaram alguma coisa sobre isso ou não? Não, né, professor? Mas vocês conhecem, né? Água-pé? Sim. Água-pé, né? Legal. Então vamos começar por aqui, eu vou falar um pouquinho sobre ela, depois a gente faz a caminhada. Eu acho legal vocês saberem sobre ela, para orientar a população, para tirar essa visão que ela é ruim. Tá, você foi pra mim, por favor? Ó, essa aqui são as mudas que a SAAMA produz. Mogi Guaçu tem um viveiro de muda, vocês sabiam? Que produz mudas aqui no Mogi Guaçu. A gente tem um viveiro de mudas. Tem algumas pessoas, dois funcionários que ficam para a rua cuidando de jardim. E quando eles veem semente, eles coletam a semente, levam para a SAAMA, a gente trata essa semente. Ela vai para o nosso viveiro que fica lá na Cachoeira de Cima, lá na faculdade. E lá tem o berçário, depois ela vai para um outro estágio. Então lá são produzidas as mudas, que são árvores nativas e árvores frutíferas. O que seria melhor plantar, que vocês acham, nativa ou frutífera? Nativa. Nativa, né? Legal. Ó, a porcentagem correta de plantar árvore é 80% nativa e 20% frutífera. Esse é o controle perfeito de plantação de árvore, de mudas. Então sempre mantenha na cabeça. 20% frutífera e 80% nativa. As pessoas tendem a acreditar que é muito melhor plantar só frutífera, porque alimenta os pássaros, que é verdade, né? Mas não é. O controle da natureza, o melhor é 80% nativa e 20% nutriente. E o que ela puxa? Vocês sabem o que ela se alimenta? Não, ela está na água, mas qual que é o alimento que está na água que ela sobrevive, que alimenta ela? Isso, geralmente esgoto. Esgoto. Não que tenha muito, mas tem bastante. Então ali embaixo, naquele local ali, ficou o cenário perfeito. Por quê? A gente antigamente tinha um córrego que passava ali, nós barramos esse córrego, criamos uma superfície ampla, grande, e está muito assoreado, está rasinho lá. Então as plantas, essa parte flutuante, ela não enraiza, ela não prende em lugar nenhum, ela nunca prende, ela nunca enraiza. E ela vai flutuando lá e vai se alimentando desse esgoto, que é o que ela precisa. E aí tem essa conversa que essa planta é ruim, que ela tira o oxigênio, que ela atrapalha o meio ambiente, e não é verdade. Se ela tira o esgoto da água, se ela filtra o alimento dela, então ela não é ruim. Ela é ótima para o meio ambiente. Ela consegue tirar esse metal pesado, do micro-organismo, da água. Agora, quando que ela se torna ruim e por que se torna ruim? Ela se torna ruim quando ela começa a aumentar muito. Até 15%, você tem uma superfície, imagine aqui, é um lago. Até 15% do lago era ótimo para o meio ambiente, que ela está tirando todo o material pesado, o esgoto no caso, servindo de abrigo e alimento para os peixes. Então ela é ótima para o meio ambiente. Então por que ela se torna ruim? Quando ela começa a tomar, ela passa de 15% e começa a aumentar essa superfície, ela vai tomando toda a superfície do lago. Se ela chegar a cobrir 100% do lago, ela vai impedir a luz solar de entrar e vai eutrofizar a água. Já viram a água ficar verde? Não é aquele verde que tem planta ali não, o verde, a água verde mesmo. É quando ela morre, aí eutrofiza, ela fica verde, aí sim tira oxigênio. Então tem que ser feito um controle de retirada, que a gente fez agora lá embaixo, retira uma parcela, deixa um pouquinho como ficou lá, que é o correto, e retira o resto para não acontecer isso. Eu virei do pai, olha aqui. Ela tá escorregando. Vai, moçada. Vamos. Para! Para de pular!
Grava. Vai liberar ela. Vai liberando assim que dá. Caralho, o povo fica pulando. Ai, tá lindo. Ah, eu tô vendo saindo, velho. Vai começar aí. Não, mas grava, vai começar aí. É muito engraçado. Olha o Murilinho aí. Nossa, o Murilinho vai cair. O Murilinho vai cair. Nossa! Meu pai passou deslizando pra ele tomar. O Luizinho vai cair. O Luizinho vai pegar. Eu pisei na porta, você pode. Ok, cara. Nossa, olha o Eduardo, fracassado. Olha o Eduardo. Meu Deus do céu. A Nanda vai cair, quer ver? A Ferreira ou a Ana Luísa? Correga aí pra não rachar o bico. Cai aí, Luizinho! Ó, lembra que eu falei do berçário que eles vêm nesse período para se reproduzir, as garças, o mal, o cocó? Aqui dá para ter uma noção. O quarto inteiro tá assim, aqui dá para ver melhor. Então esse é o período que eles vêm. Agora é essa garça maior, que tá aí. A hora que elas for embora daqui uns 40 dias, aí vem uma garça menor.